Pessoal, mais uma dica mecânica, caixa mecânica aí. Vamos falar dessa uma Fiat Strada aí, né? Esse carro chegou pra gente com problema na embreagem e um vazamento de óleo. Aquela embreagem dura que você pisa tudo ali assim, fica pesada tudo ali assim, ó. Esses caras já andaram trocando até o cabo, cabinho novo, tudo assim, mas não é problema do cabo, né? O cabo já arrumaram novo e assim, o problema deve ter acontecido dentro da embreagem, né? Olha o que aconteceu aqui com o platô, ó. Olha tanto que ele comeu ali, ó. Olha esse pedaço aqui, não tem mais nem os pedaços dos outros dentes aqui, ó. Esses dentes que eles são bem grossos, né? Olha tanto que ele já afinou aqui, antes de pegar o rolamento da embreagem, ó. Ele vai ver que ele começa a comer essas pontinhas ali, ó. Começa a fazer um barulho na embreagem, você pisa lá. Uma coisa raspando, velho, tudo ali. Até bem, ó, tanto que ele comeu aí, ó. Chegou aqui esse pedaço aqui, ó. Ficou até quebrando um pedaço dele. Vamos tirar fora esse conjunto aqui, vamos estar trocando o conjunto de embreagem aqui, vamos estar solucionando esse problema da embreagem aí, ó. E o vazamento de óleo que estava acontecendo aqui, ó. Olha só como é que estava aqui, ó. O vazamento de óleo aí dentro, ó. Ó, tá vazando, ó. E da onde que ele tava vazando? Ó. Vem aqui, vem por aqui, vem aqui, ó. Nesse funil aqui, ó. Esse funilzinho da caixa aqui, ó. Onde ele tava vazando óleo. Olha, ó. E aqui ele vai um retentor embaixo desse funil aqui, né? Quando ele estoura também, ele pega e começa a vazar o óleo do câmbio, ó. O cara é o vazamento de óleo de motor. Olhar, não é óleo motor. Tá vazando o óleo de câmbio, ó. Por causa desse carinha aqui, ó. Aí, ó. O retentor. Vamos tirar ele fora, vamos estar trocando esse retentorzinho legal aqui. Vamos dar uma limpada geral nisso aqui, deixar bem lindo, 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 né? O cara não pode estar montando, né? Com essa sujeirada tudo aí, né? E vamos estar trocando esse kitzinho de embreagem tudo aí assim, ó. E vamos estar resolvendo o problema aí, ó. Deu bom então? Só mostrar o pessoal o que acontece dia a dia na oficina aí. Fiatzinha, estrada aí assim, o problema da embreagem, trator e disco, vazamento de óleo, o retentor do funil da caixa. Deu bom então? Segue nós lá, nós só agradece.